Desembarque pelo lado direito. Desembarque pelo lado direito. Desembarque pelo lado direito. Brasil. Próxima estação. Central do Brasil. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação terminal. O desembarque é obrigatório. Portas em movimento.
passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação terminal. O desembarque é obrigatório.